未曾见过您呐，敢问您从何处而来？也罢，如今这乱世又有何区别？但兵器之优劣，关乎生死，区别可大了。哎呀，失敬，我名叫朱夏，乃是一介流浪的铁匠，此行意在磨练技艺，他日能跻身名将之列。请看看我的作品。 经这座山上，与其求我等不如从长计议。
重生，不惜舍弃此身。Parece o Nioh, né? Não parece? Mas eu acho o Nioh mais legal. Sigilo nenhum. Mas como é que eu tiro isso aqui? Thank you.
Thank you.
Pô, não. É isso aqui, ó. Classificação de moral, entendeu? Quer ver? Se eu morrer, eu perco um pouco do meu nível de moral. Ah, não tem flash. Thank you.
阁下也隐约感受到了吧？元凶就在附近，还请切勿大意。 得来不易，要多加珍惜。 Não, por quê? Não. Que saco.
大胆奸细，可知此地乃是刑场，尔等就跟天柱派的女子一同，乖乖成为耳食吧。 Filho da mãe. Juli, Tai Ping, já se eu te dei um pouco. 多亏你帮忙，谢谢。幸好无事，只不过还是向这位医师道谢。
我的名字叫做红晶，正在暗中侦查黄金。这块玉石。军务在身，先行告辞。还请阁下随后前往广宗前线，若朝廷军得到阁下相助，必将士气大振。能不能也带上我？